As novinha tão sensacional. As novinha tão sensacional. Subindo gostosa, aprendendo legal. Descendo gostosa, tá sensacional. Isso aqui tá gostoso, tá fenomenal. E a mulherada gosta, todo mundo tá ligado, aqui tá tendo, tá tendo. Vido Paulo e Alex, só no movimento. Se liga na batida, flagra só o movimento. Vai!